Vai dividindo às vezes. Não ouve a língua, não. A vista. Ativa o sininho. E quero agradecer cada um de vocês. O meu muito obrigado, tá, gente? Gente, apliquei uma meta aí. E hoje faz um mês que eu juntei dinheiro aqui dentro. E quero abrir e vim compartilhar com vocês esse grande momento, tá, gente? Olha só, um mês juntando dinheiro, gente. Quanto será que tem aqui dentro? Já se inscreve no canal e ativa o sininho. Dá like no vídeo para fortalecer o canal, tá, gente? E desde já agradeço. Olha só, o MEI. Vou abrir, tá? Facas em ação. Um mês juntando dinheiro. E vocês, já começaram a poupar hoje, gente? Faça um cofinho de garrafa pet. Pode ser de caixa de papelão. Já começa a guardar seus trocos. De um real, de dois. O quanto você puder guardar, guarde, gente. Vamos pensar no dia da manhã. E quero mostrar para você o resultado de um mês. Dá 30 dias juntando dinheiro, tá, gente? Começa a poupar hoje também. Faça como eu. Economize. É só. Deixa de enrolação. Quem poupa tem e quem guarda também tem. Eita, é o canal que mais poupa dinheiro. Abrindo meus cofres. Olha, gente. Vamos sair do vermelho, poupando dinheiro. Eu economizo. E vocês? Isso aqui é mais um incentivo aí para você estar economizando também. Quem guarda tem e quem poupa também tem. E peguei uma faca amoladinha. Só assim não demora, né, gente? Calma, Nude. Cautela para não rasgar o dinheiro, porque senão dou um treco. Olha só. Eita! Para de gastar dinheiro com besteira. Eita! Ainda falta muito. Eita, calma. Calminha, relaxa. Cuidar para não rasgar o dinheiro, Joseph. Quem poupa tem e quem guarda também tem. E já se inscreve no canal para poder economizar também. Olha só, 30 dias juntando dinheiro. Quem poupa tem e quem guarda também tem. Se eu fosse vocês, guardava também. Show de economia! É o canal que mais poupa dinheiro. Bora! A gente já começou a cair. Eita! Vamos, Node. Isso! Eita! 30 dias juntando dinheiro. Eita! Calma. Respira. Eita! Agora sim, gente. Calma, vamos, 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 vamos. Eita! Esvaziou o cofrinho, gente. Que pena que vai pro lixo. Bora. Eita, gente. Olha só. 30 dias juntando dinheiro aqui dentro. E vou mostrar pra vocês quanto tem aqui dentro. Oba! Quem poupa tem e quem guarda também tem. Eita. Gente, agora vou separar, tá? E já já voltamos para que nós possamos contar juntos. Tá bom, gente?
Pop, vocês também. Nunca vi tanto dinheiro assim, gente. Quem poupa tem e quem guarda também tem. Olha só a minha economia de 30 dias juntando dinheiro. Pop, vocês também. Eita! Epa! E agora vamos contar quanto tinha dentro do cofrinho de garrafa PET, tá, gente? Eita, 30 dias juntando dinheiro. Temos a de 2, temos a de 5, 10, 20 e R$ 50. 30 dias juntando dinheiro, quem poupa tem e quem guarda também tem. Eita, já temos R$ 10. 10. 20. Se eu errar, gente, vocês falam aí nos comentários, tá, gente? Trinta. 40, 50, 60, já temos R$ 60, 70. Olha, gente, notinha novinha, ó, de R$ 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, R$ 70. 80. 90. 100zinho. Eita, já dá pra pagar aí a luz. Uma internet, né, gente? Até o quê? 100? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 100. 110. 120. 130. 140, 150, 160 e R$ 100, R$ 166, gente. Calma, R$ 166. Agora a de 5.
Ar de 5. 10. 20. 30. 40. 50. 60. 70. 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150 e R$ 5. R$ 155, calma. Pra não botar errado, R$ 155. Gente, 30 dias juntando dinheiro. Ar de 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60. 70 e 80. Mais 80 aí. Uma de 20, mais 20. Agora a de 50. Cinquentinha. 100 e 150. Mais 150. Olha só, gente, em um mês consegui juntar isso tudo. R$ 571 aí em 30 dias juntando dinheiro. Gente, será que vocês conseguem, gente? Consegue. É só ter força de vontade, perseverança. Pop, vocês também. Não gaste dinheiro com besteira, gente. R$ 571 aí juntado em 30 dias. Já pensou se eu gastasse com besteira? Eu não teria esse valor hoje. Então, Pop, vocês também. Tchau, gente. Agora eu vou lá fora, gente. Vou mostrar pra vocês lá fora da casa. Ai, tô saindo da cozinha. A casinha é simples, gente. Simples. Eita. Aqui tem umas galinhas. Aqui, gente, ó. A casinha dela é essa. Eita. Casinha. Tem uns matos ao redor. Né? Eita, gente. E dentro tá coisando. Gente, a casinha dela é essa aqui, gente, ó. Gente, ó. Casinha de taipa, de barro. Olha a situação da casinha dela. Olha, gente, ó.